Você aí gosta de histórias de terror? Histórias que se tornaram lendas urbanas, mas que ninguém consegue explicar se são reais ou não. Então galera, se prepare aí, porque hoje, a pedido de vocês, iremos contar a verdade sobre a mulher sem expressão. Mas antes, se não é inscrito no canal, se inscreva logo agora. E como de costume, é claro, vou deixando logo o seu joinha. Deixa o joinha, galera, porque vocês pediram muito no Instagram pra gente fazer um vídeo sobre essa mulher. Então já vai deixando o joinha aí, se inscrevendo e agora vamos para o vídeo. Puxa vinheta! Fala galera, beleza? Bom, eu sou o Lucas Marques. Opa galera, eu sou o Daniel Molo. E no vídeo de hoje então, galera, iremos contar para vocês uma história bizarra que dizem ter sido tirada do fundo da deep web. Milhares de histórias cabulosas são encontradas na deep web. Algumas são lendas e outras aconteceram realmente. E hoje iremos falar justamente sobre isso, sobre uma história macabra e ver se ela realmente aconteceu. Como tudo começou. Segundo essa lenda, essa história aconteceu no Cedar Sinai Hospital, um hospital lá de Los Angeles, nos Estados Unidos. Tudo começou na noite de junho de 1972, quando uma mulher estranha entrou desesperada na recepção de um hospital, usando apenas um vestido branco cheio de sangue. Até aí, tudo bem, pois é normal que alguém entre nesse estado no hospital, procurando por ajuda. Mas aquela mulher, galera, não era nada normal. Segundo o um relato das enfermeiras do hospital, o rosto da mulher era muito estranho parecia com um o rosto de um manequim, todo rígido e sem expressão. Mas mesmo parecendo um boneco, ela se mexia, como se fosse um humano. Abria a boca, falava. As enfermeiras também disseram que a mulher não tinha dente e que estava saindo sangue da sua boca. E elas estavam preocupadas com a situação daquela mulher, pois talvez poderia estar em um estado grave de alguma agressão. Essa mulher então entrou no hospital e ficou ali parada na frente da recepção, sem falar nada, fazendo com que todos que estavam ali ficassem assustados, pois ela não parecia ser Exatamente um ser humano normal. Enquanto as pessoas do hospital observavam aquela mulher e começaram a ficar com medo, a mulher começou a mexer na sua boca e gritar de dor, como se houvesse alguma coisa presa ali dentro. O que estava preso em sua mandíbula era um pedaço de carne, tipo um resto de um animal, um rato ou um gato. Não dava para saber ao certo pois era apenas um pedaço e estava preso em sua boca como se ela tivesse mastigado aquela carne e ficou enganchado. Parecia uma bola de pelo com pedaços de carne. E ela não aguentando a dor disso acabou puxando esse negócio da boca dela com força na frente de todo mundo ali do hospital. Muita gente que estava ali na recepção disse que na hora subiu um forte cheiro horrível e também começou a jorrar sangue pela recepção do hospital. A galera que estava ali vomitou e passou mal por causa da cena forte. A mulher misteriosa então nessa hora foi atendida e levaram ela para um quarto para poder limpar ela e ver o que estava acontecendo. Perceberam que sua boca estava sangrando fora do normal. As enfermeiras estavam achando aquilo tudo muito estranho, por mais que ela já Atenderam vários pacientes, elas nunca haviam visto aquilo. Uma mulher maluca total, sem expressão, sangrando, agindo completamente calma e do nada retiram uma bola de carne da sua boca, fazendo tudo sangrar ainda mais. Que história maluca. Elas tentavam conversar de todas as formas com a mulher para tentar descobrir alguma coisa, o que havia acontecido com ela, o que ela tinha feito, de onde ela veio, qualquer informação. Eles não sabiam nem o nome dela. E a mulher ficava sempre parada, sem expressão e não falava nada. Foi aí que resolveram chamar as autoridades. Todos do hospital não conseguiam olhar para a cara dessa mulher. Eles ficavam desconfortáveis ao olhar os olhos dela. Então, para tentar cuidar da mulher, as enfermeiras tinham que sedar ela para poder fazer os exames, né? Se tivesse que fazer ali um curativo, abrir alguma coisa. Só que assim que chegaram perto com o sedativo, a mulher endoidou e mudou drasticamente o seu comportamento. Começou a ser agressiva a se debater na cama e usava força para tentar sair da maca onde estava amarrada. Foi nesse momento então que pela primeira vez a mulher sem expressão olhou para o médico e deu um sorriso, um sorriso perturbador e mesmo sorrindo não parava de se debater. A equipe ficou muito assustada nessa hora, pois quando ela riu ela não tinha dentes na verdade na sua boca haviam pontas longas e afiadas. Foi nessa hora então que o doutor entrou em pânico as enfermeiras contam que ele olhou para a paciente e gritou o que diabos você é? De onde você veio? Nesse momento, a sala ficou em silêncio. Até a mulher tinha parado de se debater. Mas quando percebeu que os seguranças estavam se aproximando da sala, voltou a agir de forma agressiva. O médico que estava próximo dela, olhando para ela para tentar entender alguma coisa, do nada foi atacado por ela. Ela deu uma mordida no pescoço do doutor com tanta força que arrancou para fora a jugular do doutor. E antes do doutor morrer engasgado com o próprio sangue, ela disse para ele: Eu sou Deus. Foi exatamente nessa hora que. Todos que estavam presentes na sala entraram em pânico. Até porque, né? Você tá maluco? Cadê? Tem que levar pro hospital, não. Tem que levar pro. A cadeia tem que levar, é, dar uns tiros nessa mulher. E quando os seguranças chegaram, eles ficaram completamente perdidos, sem saber o que tinha acontecido e sem entender o que estava acontecendo, pois havia uma mulher gritando com os dentes afiados, com a cara que parecia ser de um boneco, um médico estirado no chão e toda a equipe em choque gritando, sem saber o que fazer. E é nessa hora, galera, que a história fica ainda mais viajada. Os seguranças disseram que quando eles entraram na sala, a mulher não estava mais amarrada e presa ali na maca, ela apareceu no pescoço de um por um falando várias coisas nos ouvidos deles até que do nada saiu correndo da sala e saiu do hospital a mulher sem expressão nunca mais foi vista mano do céu que, que viagem, viagem é essa? essa teoricamente nessa história teria sobrevivido uma única enfermeira que conta este caso para todo mundo e que chamou essa mulher de a mulher sem expressão e onde que essa história teria surgido essa história apareceu pela primeira vez na internet em 2012 segundo algumas pesquisas do google mas na verdade galera essa história História da mulher sem expressão que apareceu no hospital, atacou os outros, tinha poder e tudo mais, pode ter sido inspirada em um filme de 1950. Um filme que em português se chama Olhos Sem Rosto. O filme conta a história de um cirurgião que raptava garotas para utilizar a pele delas para reconstituir a beleza do rosto de sua filha, que teria ficado toda desfigurada depois de um acidente. E como a sua filha está totalmente desfigurada, ele obriga ela a usar uma máscara de cera e de pele de outras garotas, deixando ela com uma aparência bizarra. A única coisa que ficaria exposto seriam os olhos da garota. Esse filme também teria servido de inspirações para outros filmes, como, por exemplo, A Pele Que Habito. E também teria inspirado essa história. Mas será mesmo que isso é só uma história? Ou realmente entrou uma mulher usando uma máscara de cera em um hospital. A verdade por trás da mulher sem expressão a primeira vez, então, que essa história surgiu na internet, surgiu em forma de texto com uma foto acompanhando. E supostamente a foto no artigo seria uma foto real, tirada da própria mulher sem expressão. Alguns curiosos que foram mais a fundo nessa história descobriram que essa foto aí, na verdade, pertencia a um livro de 1972 chamado A E essa foto do livro foi tirada ainda antes, em 1968. Eles alegaram que essa foto, na verdade, foi tirada durante um treinamento de enfermeiros. Que Utilizavam bonecos de cera para simular pacientes e testar procedimentos, tratamentos no lugar de pessoas reais. E na internet existem várias versões da história da mulher sem expressão. E também sempre aparecem fotos diferentes dessa mulher. O que faz com que a história perda credibilidade. Principalmente quando pesquisamos a respeito do hospital que é dito na história. Nunca, galera, em momento algum, o hospital registrou alguma mulher desse tipo. O hospital não confirma que nenhuma mulher desse tipo entrou no hospital. Mas, galera, algumas pessoas acreditam que essa história. Pode ter um fundinho de verdade. O hospital Cedar Sinai foi reinaugurado em 1961 e era especializado em prestar atendimento para pessoas com problemas de saúde mental. E nessa época era muito comum que algumas pessoas loucas entrassem no hospital e ficassem manifestando as suas loucuras. Sem contar também que nessa época era muito comum que as pessoas utilizassem máscaras, principalmente as de cera. E é por isso que muitas pessoas acreditam que existe uma chance de alguma pessoa com problemas psiquiátricos ter entrado no hospital sangrando usando uma máscara de cera, assustando todos que estavam lá. E dando início a essa lenda, que é tipo um telefone sem fio, né? Porque por mais que ela possa ter existido, no final da história ela muda e aumenta os fatos. Talvez só entrou lá uma máscara, sangrando, tirou uma parada na mandíbula e só. Não aí fez o ele... negócio eu sou eu sou Deus, é, atacou é, o médico. Isso, aí foi passando de passou em passou, aí a pessoa falou, olha, mas ela atacou o fulano. Ah, mas eu eu ela sabendo... tinha mente. Aí a gente nunca vai saber, né? Por isso que a história pode ter acontecido, mas de uma forma bem diferente, né? E aí e ao longo dos anos as pessoas vão aumentando. Mas também, galera, pode ser apenas uma cripe pasta, pois não tem como comprovar se essa mulher realmente entrou no hospital. Pode ter sido apenas uma história criada. Pois se você analisar bem, o fato da mulher ter entrado lá, atacado as enfermeiras, falado que era Deus, arrancou o um negócio do, do médico, faz mais parte de uma história criativa, né? Uma história de filme. Não algo que realmente aconteceu. E aí, você de casa, gostou dessa história? O que você achou? Deixa nos comentários. Bom, como a gente já falou, eu acho assim, a história é muito. Viajada e tal, mas ela pode ter acontecido e ao longo do tempo sofreu aí alterações, eu não sei. Mas uma coisa eu sei, essa história é bem estranha, não é mesmo? A gente só trouxe ela porque vocês pediram muito. Eu já tinha visto ela na internet e tudo mais, mas depois que vocês pediram, mandar o print e tudo mais no Instagram, eu falei, Dani, vamos fazer. Vamos ter que fazer. E é claro que se você tem uma história também parecida, uma creepypasta, uma história que você quer que a gente conte para vocês, história maluca dessa, deixa nos comentários que a gente vai ver, tá bom? Qualquer história, galera, que tem algum link, que tem algum site para depois a gente. Pesquisar? Pode ser qualquer uma. Deixa nos comentários que a gente vai fazer. Não se esqueça também, então, de deixar o seu like nesse vídeo, se você ainda não deixou, galera. E se você tem Instagram, siga a gente no Instagram. Danimolo Lucas Marques e você sabia vídeos. Aproveita e, se você tiver algum tema louco, envia lá pra gente. Demorou? Temas de todos os tipos, galera. Pois nós fazemos vídeos para todas as pessoas, tá bom? Não se esqueça também de se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito, clicando nesse botãozinho aqui que tá vermelho. Se não tiver vermelho, você já não tá inscrito. inscrito. Não clica de novo, você não vai se inscrever. Aí depois você clica de novo pra se inscrever de novo, tá? E ficamos. Por aqui, galera. Espero que tenha gostado. Assista o vídeo de ontem. Eu faço uma maratona. Tem muitos vídeos aí. Todos os dias tá saindo vídeo. E ó, vou recomendar então para você. Tem um que é parecido com esse vídeo aqui que a gente já fez, que é o. Aquela tortura da sopa. Nossa, aquela é da hora. Aquele é legal. O vídeo lá de um cara comendo uma sopa e tal. Veja esse vídeo. Vai estar. Tem, tem, tem todo um mistério, uma trama para vocês desvendarem junto. É bem legal. Assista lá. Não é só um vídeo, não, né? Não, não. E é isso, galera. Ficamos por aqui. Aguarde o vídeo, vai sair amanhã. Isso tudo, pessoal. Valeu! Valeu.